Olá, bom dia. Hoje é segunda-feira, 11 de abril. Eu sou Daniela Popov e nós chegamos com as notícias do governo federal. A presidenta Dilma Rousseff cumpre a agenda hoje em Brasília. Ao vivo do Palácio do Planalto, a repórter Paola Deort tem os detalhes da agenda da presidenta. Oi, Paola, bom dia. Oi, Daniele, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff recebe agora às 10 horas da manhã, aqui no Palácio do Planalto, o ministro-chefe do Gabinete Pessoal da Presidência da República, Jacques Wagner. E à tarde, às 15 horas, também aqui no Palácio do Planalto, a presidenta Dilma Rousseff recebe o ministro-chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República, Ricardo Berzoini. Daniele? Paola, e esta semana tem inscrição para o programa Hora do Enem, não é mesmo? É isso mesmo, Daniel. E Os estudantes que não têm acesso à internet e querem estudar para o Enem por meio do programa Hora do Enem têm dessa segunda-feira até a sexta-feira, dia 15 de abril, para se inscrever no programa. Depois de se inscrever, eles vão receber um e-mail informando sobre as universidades, escolas e institutos onde eles podem usar a internet e estudar para o programa. O Hora do Enem oferece quatro simulados, sendo que o primeiro simulado acontece agora, no dia 30 de abril, 2,2. 2 Milhões de estudantes das redes pública e privada do último ano do ensino médio devem participar desse simulado. O Hora do Enem oferece simulados, exercícios, aulas e outros materiais para que os estudantes possam se preparar para o Exame Nacional do Ensino Médio. Danielle. Obrigada, Paula, pelas suas informações ao vivo do Palácio do Planalto. Será votado hoje na Câmara dos Deputados pela comissão que analisa o pedido de impedimento da presidenta Dilma Rousseff, o relatório apresentado pelo deputado Jovair Arantes. E agora há pouco, o ministro-chefe do gabinete da presidência da República, Jacques Wagner, falou sobre a expectativa do governo para a votação. Nós ainda estamos disputando três, quatro votos. Por enquanto, os pró- Ainda tem um número maior na simulação, mas de qualquer forma que é importante registrar que é impossível que eles cheguem aos dois terços que deveriam ter semelhante ao que eles precisam no plenário. É óbvio que na comissão não é isso, mas ela é uma prévia daquilo que a gente vai ter no plenário. Então, eles estão trabalhando com a figura de 33, 34, 35 votos. Nós com de 29 a 32 votos, que ainda tem alguns votos em disputa até o horário da votação. De qualquer forma, acho que a gente fez um trabalho grande. Quando começou a, a escolha da comissão, todo mundo considerava que ia ter um volume maior a vitória deles. E eu acho que a gente chegou a encostar, sempre cria um problema, mas nós ainda durante o dia de hoje vamos disputar. Mesmo que eles ganhem, eu, eu continuo insistindo. Que a vitória deles é do time que precisa fazer sete gols e faz dois. Pode até comemorar a vitória, mas sabe que não levou, porque não corresponde ao que eles precisam no plenário. E o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, rebateu inúmeros pontos do relatório favorável ao impedimento da presidenta Dilma Rousseff, que será votado hoje pela comissão na Câmara dos Deputados. E parece claro e duvidoso. Que o que se construiu aqui é uma posição política, que não tem lastro nenhum na Constituição, que não tem lastro jurídico, que se atribui fatos que não existem, que diz que nessa fase não dá para dizer qual é o fato, então se afasta primeiro e vão ver qual é o fato, que na dúvida se condene a sua Presidente da República a ficar afastada do seu cargo, que na verdade o fato de órgãos técnicos terem dito não significa nada, o fato de tribunais terem pedido a mesma coisa não significa nada, nada significa nada, a não ser o desejo político de se fazer um afastamento. Não há base constitucional para isso. E portanto, nós afirmamos textualmente que isto é um desrespeito à institucionalidade brasileira se aprovado. Se nós considerarmos que a admissão da denúncia leva ao afastamento da presidenta, afirmar-se que não é necessário provas ou que é necessário apurar-se mais tarde, se um fato ocorreu, é algo realmente que contraria a própria premissa de que parte o relator. Para que nós possamos ter a aceitação de uma denúncia de crime de responsabilidade, nós temos que ter indícios muito veementes, muito caracterizados, muito fortes da irregularidade. Até pela excepcionalidade da medida. Até porque, pela Constituição, caso a denúncia seja aceita, o presidente é afastado do cargo. Então não adianta eu reconhecer, em tese. E na construção e cada vez mais dizendo que isso não é necessário, que isto não se coloca, que isto é, mais tarde se prova. Ou seja, a sensação que dá é que se parte de uma visão política em que se quer um afastamento. Analistas consultados pelo Banco Central na pesquisa semanal Focus reduziram pela quinta semana seguida a previsão de inflação deste ano a 7,1%. E pela primeira vez também baixaram a expectativa para o ano que vem, de 6% para 5,95%. E em março, a inflação já desacelerou. O índice ficou em 0,43%, o menor para meses de março desde 2012. Para o IBGE, a queda no preço da energia elétrica foi um dos principais responsáveis por esse resultado. De acordo com o IBGE, a queda no preço da energia elétrica gerou o maior impacto para a queda no índice da inflação no mês passado. Março fechou com o IPCA de 0,43% contra 0,90% em fevereiro, ou seja, menos da metade. A queda do preço da energia aconteceu desde que o governo federal reduziu a cobrança extra da bandeira tarifária, que desde 1 de março passou dos R$ 3,00 da bandeira vermelha para R$ 1,50 da bandeira amarela, a cada 100 kWh consumido. Outros itens que também geraram queda nos preços foram gás de cozinha, taxa de água e esgoto, excursão, telefone celular, telefone fixo e passagem aérea. Já o grupo Alimentação e Bebidas, que representa o maior peso no orçamento das famílias, apresentou alta de 1,24%. Subiram de preço no mês de março: a cenoura, açaí, alho, leite e feijão carioca. E nós ficamos por aqui, voltamos às 11 horas com outras informações. Acompanhe as novidades do Executivo Federal também nas nossas redes sociais: twittercom facebookcom Nbr Continue com a gente, nbr, a TV do Governo Federal.